tem que ser patriota, o povo brasileiro tem que entender que a hora é agora, lutar pela nossa pátria. Não deixar o ladrão entrar, roubar a tua casa, para você contar para os outros como é que o ladrão entrou. Não, não deixa ser roubado. E agora é a hora. Se você dormir agora, esquentar o sofá em casa, um dia você vai chorar, não vai ter nem sofá. Porque o comunismo não dá nada para ninguém. Ele tira tudo que você tem. Você viu o que que o ladrão falou? Que nem os filhos vão herdar a casa dos pais, porque os filhos são parasita, não trabalharam, vai ficar tudo pro governo. Vamos esperar isso acontecer? Não! Somos Fazer agora. patriotas, vamos lutar. Eu não estou lutando muito por mim, porque a minha jornada está curta. Mas olha quanta gente jovem que precisa de um Brasil livre. O que que vale mais que a liberdade? Nem a vida vale nada sem liberdade. Nós precisamos de um Brasil livre, próspero, lindo, maravilhoso, vendendo produto para o mundo inteiro, sendo o celeiro das nações. É disso que nós precisamos, não de comunismo. Por isso vamos lutar agora. Agora é a hora. Não deixa ser tarde demais, tá bom? Muito Meu nome obrigada. é Eva, tenho 80 anos e quero lutar pelo Brasil que eu amo. Que linda. Muito bom. Obrigada, Eva.